Bom dia, galera, bom dia a todos. Saindo aí para mais uma pescaria. Partiu rifaina. Tá meio escuro aqui. A canoa tá pronta, tá engatada já. É só partir agora. Vamos ver se a gente faz umas boas capturas para vocês hoje. Para vocês que não são inscritos no canal, se inscrevam, curtam, comentem e compartilhem. Deixa aquele like lá para estar ajudando a gente no canal, beleza? É isso aí. Passar ali, pegar meu dupla. Partiu rifaina. Um abraço. Tamo junto. Roda a vinheta. Aí, galera, pegamos o Diegão aqui agora. Segue ele lá no canal também, tem um canal aí. Como é que é o seu canal? É Diego Subs, com S no final. Aí, ó, Diego Sub, segue ele lá também lá. Nós estamos para rifaina agora. E vamos fazer umas capturas lá, vamos ver se vai sair bom, um frito pelo menos, né? Fazer um sashimizinho hoje. Mas promete, hein? Você tá doido, bom demais. Tamo junto. Matar, matar, matar. Quantas horas? 7 horas, mano, cara. Galera, chegamos aqui, agora são 7 horas e 3 minutos. Já tá cheio de mergulhador chegando também. Meu Deus. Bora. Bora. Bora lá. Pessoal, trocando aqui, ó. Aí, quem tá aí? É Japa, ó o Japa aí, ó. Bora lá. Vou partir pra mais uma aventura aí. E nós tá como? Lotado de pescador aqui. Você tá doido? Só que nós veio aqui, é só umas 5 canoas saindo. Vamos ver, né? Promete.
Isso aí, galera, tivemos que dar uma pausa aqui, ó. Encostar a canoa aqui. O marola tá muito alto aqui. Perigoso tombar o barco aqui. O Diegão tá ali, ó, o malandro. Bora? Bora. Só dá de pegar, dar uma passada nessa marola aí, não é hortada. Hoje tá bom, hein? Hoje deu frito. Falta só mais umas 4, 5 tilápias pra bater o outro. Pra bater a cota aí, então partindo.